Então bora lá, bora pro início do jogo. Tá valendo aí o Muri dando início à partida. Vamos ver se vai ter retorno. Vai, porque o chute foi curto. E o retorno é bom. E vai começar numa posição decente de campo. Em bola pro Aaron Jones, se vem jogo terrestre. Se vem pressão, ele tá muito bem protegido. Que trabalho da linha ofensiva. Sensacional o trabalho dessa linha ofensiva. E aí ele acha o Musgrave pro first down. Mas ainda sem tentativa para isso. E vem ele de novo, tosse pra ele, os bloqueios são espetaculares, cara. Ele tá jogando bem, mas a linha ofensiva, 14, 13 jardas, né? E vem o jogo terrestre aí de novo, agora vai ser tacleado atrás da linha de scrimmage aí o Aaron Jones. Vem o tackle e a vibração aí do... Tá ensaiando a blitz aqui os 49ers, vamos ver se ela vem. Vem nada, vem 4 só de novo. Olha o passe para Edzone e a jogada é desviada. Tavarius Ward aparece, dá-lhe um tapão na bola. O estava em cima da jogada. Isso é estudo de jogo, isso é estudo de tendência. Bom trabalho. E o field goal é bom. Green Bay abre o placar aí em São Francisco. Estou jogando aí do Anders Carson. São Francisco continuaria competindo nos 90 também. Olha o passe aí para o Deebo Samuel, ele consegue a jogada, consegue bons bloqueios, consegue o first down e mais um bom avanço até a linha de 40. E a secundária? A secundária, a gente já teve a primeira falta lá e os pontos de atenção aí da equipe. Vamos ver aqui o Pordy no pocket, quase, quase ele é interceptado. E o... Ele tá ok pro jogo, né? Ele tá em campo. Vamos ver aqui o Purdy com problemas. Saiu do primeiro. Vai ser sacado, engolido o Brock Purdy. Um deles já chegando mais perto. Não, é isso. Dois safes em profundidade. Terceira para 6. Vamos ver aqui o Love. Faz o passe pro lado direito. A recepção acontece. Vamos ver até onde vai o Romeo Dão. Escorregou de novo. O jogador de São Francisco agora foi o Ward, hein? O dos Packers está com um sorriso de orelha a orelha. Vamos ver de novo aqui, bem protegido mais uma vez. O passe aqui pro Wilson de novo. Emmanuel Wilson com first down. Lá vem o Green Bay Packers jogando futebol. Aaron Jones está correndo demais com a bola. Bola para ele de novo. Vem ele pelo meio e não chegou. Ah, eu arrisco. Eu arrisco. É menos de uma jarda. O adversário pode buscar o touchdown. 6-0. E vem o sneak. Ih, rapaz! Não sei, hein? E agora? Não sei. E agora? Onde o juiz veio? Lá de cima? Adversário pode buscar o touchdown. 6-0. E vem o sneak. Ih, rapaz! Não sei, hein? E agora? Não sei. E agora? Onde o juiz veio? Lá de cima? A terceira para 1 ainda tá uma situação confortável. São Francisco. Vamos ver a terceira para 1 no sneak aí do Purdy. Foi com tudo aí para ganhar o first down. McCaffrey no movimento aqui, os três recebedores. Vamos ver para onde vai essa bola. Purdy faz o passe no meio. Agora o passe foi mais do que bonito. Jawan Jennings com a recepção. Vamos ver aqui essa segunda para 10. Bola aí pro McCaffrey, tentando pelo meio. Conseguiu quebrar o primeiro tackle ainda o McCaffrey. Quanta força do McCaffrey aqui. Terceira para 5. A blitz vem, a pressão é... Não chegou. Purdy faz o passe pra Edson. Touchdown! Touchdown! São Francisco 49ers! George Kittle com a recepção. E aí, de novo, 49ers aí para parar esse blitz. Foram 6 jogadores para cima do Purdy. Aí o Jordan Love, também bem protegido, faz o passe, tá completamente livre. O Reed, ele faz a recepção lá, vem Packer. Vamos ver aqui na linha de 38 jardas o Green Bay Packers. Bola pro Aaron Jones, ele já ganha o first down. Greenlaw dá um tackle aí, mas a primeira descida é garantida aí pro Green Bay Packers. 22ª jogada no campo dos 49ers para Green Bay. Olha a pressão, olha a blitz. Jordan Love escapou no primeiro, faz o passe completo. Jordan Love sensacional. Romeo Dobbs com a segunda pro gol. Vamos ver aí o que faz o Jordan Love. É fake aí com o Jones.
Pressionado, solta a bola, consegue o passe, mas mesmo assim vai perder já. Foi ruim no final das contas o passe completo. Vem aí o barulho todo contra o Jordan Love. Ele pressionado de novo, faz o passe no fundo da end zone. Incompleto. Incompleto o Kraft. Anders Carlson, o calouro, ele já acertou hoje. O snap foi ruim, né? E o Hold consertou tudo. É difícil botar para a técnica do ano no chão. Eu votaria no Kemp. Olha o Purdy fazendo passe para o Jennings. Ele consegue a finta para ganhar o first down. Boa vale. Jogada aí do Jawan Jennings. Olha o passe lateral aqui de novo para o McCaffrey. Ele consegue uma finta para ganhar um pouquinho mais de jarda. Ganhou um espaço de novo. Muito inteligente o McCaffrey. 8-15, 8-6. Vamos ver aí o Purdy. Faz o passe para a lateral. O passe é completo. Ele ganha o first down. É o Jennings de novo. O Purdy. Se ele tenta um passe aqui na end zone. Vai não. Vai para o lado. Ele jogou a bola fora porque não tinha alvo disponível. Vamos ver aí o Mori, 48 jardas para ele, vem a bomba, foi bloqueado. Bloqueado, Jake Mori, nada feito para ele. E provavelmente foi... Contra os Cowboys, agora fez um bom primeiro tempo contra os 49ers fora de casa. Vamos ver aqui o Jordan Love, quase foi sacado, mas não, tirou um passe bonito aí pro meio do campo. Vamos ver essa terceira para uma aí para os 49ers. Para os Packers e deu certo. Né? Deu, mas que trabalho da defesa de São Francisco, hein? Viu o Fred Warner, da onde ele saiu? First down, primeira para 10 aí para os Packers. Ih, rapaz, isso é fumble. Ih, recuperado por ele, né? Mais uma gafe dos Packers aqui. E o jogo... Vamos ver aí o nosso queridíssimo Jordan Love. Num passe longo, uma bomba pra frente. Interferência. É óbvia que é interferência. E foi juvenil essa interferência, cara. Os Packers nessa interferência. Olha o passe pra Edzona. Touchdown. Bom, Melton completamente livre na endzone. Um pé, o outro pé, é touchdown. Vamos lá, para essa terceira para 6. Não tem blitz, é com 4, a pressão vem, passe vem no meio do campo aí com o George Kittle. Faz a recepção, quebra o primeiro tackle, vai-se embora o Kittle. Caro Alexander. E o George Kittle com o trash talk e tudo. Play clock vai acabando. Mas o snap vem o jogo terrestre. McCaffrey escapa no primeiro, escapa no segundo, escapa no terceiro. Lá vem CMC Christian McCaffrey. Touchdown! O Kittle, né? É isso. Grandes jogadores fazem grandes jogadas. Eles apareceram na hora certa para os 49ers. E agora vamos ver o Jordan Love, né? É, vamos ver o retorno aqui primeiro, né? Já passou pelo mundo e já vai-se embora. O retorno é mais do que espetacular. Quebra pelo meio. Vamos! Soltou a pelota de quem é? É dos Packers. Quase uma gafe incrível do Green Bay. Mas os Packers recuperam e a jogada maravilhosa segue, né? É. Ufa! E a posição de campo vai ser fantástica para Green Bay, hein? Especular. E o Jordan Love na segunda descida, passe é completo a linha de 5 jardas. O meu Dobbs corre. Vamos ver o Jordan Love, faz o passe lateral, é touchdown. Contar demais, né? E o passe vai dar certo. Aaron Jones com a recepção. E a conversão de 2 pontos dá certo aí para Green Bay. 21 a 14. 5 é passe, vamos ver. 5 pressionado atrás aí da sua linha de 20, né? Ele errou todo mundo. Era pro Jennings, hein? Era pro Jennings.
Olha, mas deu sorte aqui, viu? Sim. Todas as opções possíveis para ver um jogo. Biscoito essa opção. Vamos ver o passe aqui pro lado esquerdo. O passe é bom. Os cortes também. E o first e tapinha. E o tapinha, nesse caso, o tapinha dói. É, e o passe foi errado, tá? O passe foi errado. Não dava pro Kraft pegar essa bola. O passe foi muito atrás. Momento. Pode voltar para São Francisco, hein? Terceira para 9, olha a blitz, olha o passe é para o Ayuk, a recepção dessa vez foi monumental. O passe foi atrás dele baixo. Acho que a arbitragem que parou para ele sair por conta de lesão, né? Foi isso. O Ribeiro vai pedir tempo só para voltar ele nessa jogada e o Purdy vai ser sacado. Não é oficialmente o sec porque foi depois. Vamos ver aí o Muri, 52 e ele tá lá dentro. Terceira para 10 aí o Purdy, no pocket tentando achar alguém, faz o passe e acerta o Jawan Jennings. É isso, a terceira descida é 0,85 para 205 jardas, não é um bom jogo, no geral. E tá na linha de 40, daí não dá para chutar field goal, né? Vamos ver o Purdy, faz o passe é longo e incompleto. Mais um passe. Mais uma vez, um passe muito distante do recebedor, né? Mas, na minha visão, faz um bom jogo fora de casa aqui. Esse aí também faz um belíssimo jogo, viu? Esse aí faz um jogo mais do que belo. É belo até demais, acelerando o Aaron Jones, acelerando e girando, cantando e rodando e ganhando first down. Lá vem o Green Bay Packers. 28 a 17, né? Precisaria de dois touchdowns. É, ficaria grave a situação, mas... vamos ver aqui de novo. Ih, rapaz! Com direito a pulinhos aí do Emmanuel Wilson. Acho que até a vida é muito importante, porque a primeira descida aqui é 2 minutos pro espaço. E aí vem Blitz pra cima do Love, ele faz o passe. E para o cronômetro, hein? Passe isso é bom pra São Francisco. Exato. Que não esteja mandando 5 ou mais pra cima do Love. Olha o Carson, errou! Bom, então o touchdown viraria o jogo para São Francisco. Olha o Purdy aí com o passe para o Jennings. O Jennings vai se tornando, não. E um bem atípico, né? E do George Kittle, que é um alvo bastante confiável. Terceira para 5, vamos ver aí o Purdy, faz o passe, Ayuk, incompleto. Incompleto, a bola tá no chão. Então parece que foi recepção mesmo. É, eu fiquei com essa impressão também. E eles deram. Deram first down sim senhor, olha o passe de novo, lá pro outro lado. Pra direita, meu Deus Chris do céu. Conley com coitado a recepção. Coitado do moço ali do... Vamos ver aí, são 3, 4 recebedores, o McCaffrey virou recebedor, ele sai do pocket, ele se desloca, ele mesmo vai correr, vai pra cima o Purdy. Fica perto da linha de 5 já, vamos ver a atitude aí dos 49ers. Bola pro McCaffrey, ele quebra o tackle, ele vai até a end zone. Francisco 49ers! Pouco falamos de Bolsa e principalmente o Chase Young. Terceira para 2, olha o passe, ele vem, o passe é completo, first down. Vai ter que gastar um tempo aqui com o Green Bay. É, vai pedir o seu. O quê? Siga o relator, né? Siga o relator. Vamos ver aqui, ó, 24 a 21, primeira para 10. Jordan Love faz o passe contra o movimento do corpo, interceptado! Interceptado pelo Dre Greenlow, que tá de pé ainda. Sai do chão, meu filho. É. São Francisco 49ers vai ficar com a vitória. Ia ser eliminado aqui, né? Tem dois tempos pra pedir. Não adianta, porque ele já tem a terceira descer, acabou. Exato. O jogo. E foi uma temporada, um final de temporada espetacular para os Packers. Do outro lado, uma classificação sofrida e uma virada pelo Kyle Shanahan no último quarto. Isso é importante. Essa é a parte positiva. Um Brock Purdy que foi cerebral, que foi inteligente no final.
Agora, um Brock Purdy que não jogou bem.